Namami Dhamvantarimadi Devam. Shri Gurubhyo Namah Hari Om. Om Pranam Tva Ganapati Gum Havamahe Kavim Kavinam Upama Shravastamam Jishtarajam Brahmanam Brahmanaspatana Shrambhanu Tebe Siddhasadhanam Shrivakratunda Mahakaya Suryakoti Samaprabha Nirvignam Kurume Deva Sarvakaryeshu Sarvada Siddhi Buddhi Shakti Sahita Shreemam Mahaganadipataye Namo Namah Nirvignam Kuru Om Mahaganapataye Namah Ragadirogan satatanashaktan nasheshakaya prashritanasheshan autsukyamoharatidan jaghana yopurvavaidyaya namostu tasmai yapurvavaidyaya namostu tasmai Yapurvavaidyaya namostu tasmai. Namami Dhanvantarimadidevam Surasurai Vanditapadapadmam Loke Jararuk Bhayamrityunasham Dhatarameshamvidaushadinam Dhatarameshamvidaushadinam Om Shanti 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 Om. Que as nossas mentes possam estar presentes, focadas, porosas e gloriosas para esse nosso encontro de hoje. Que a luz de nossas mestras, guias, mentores, seres de luz possam trazer clareza, propósito e firmeza para o nosso aprendizado. Tadastra. Namastê. Tarde. Hoje é dia 2 de julho de 2023. Estamos chegando na sessão de diversão. Ou, quis dizer, apresentação de vocês. E do bloco do Vata. Antes da gente começar, eu gostaria de compartilhar um aprendizado pessoal que eu acho que é pertinente a esse bloco do Vata que a gente está conversando. Desde que a gente estava morando na outra casa, que não deu para fazer a oleação, e amanhã tudo dando certo, a gente está no boiler, a gente vai voltar a ter água quente, depois, sei lá, um tempão. Eu tenho estudado o efeito do sol no meu tratamento do Vata.
Ontem eu fiquei algo em torno de, sei lá, de 2 às 3 da tarde. Hoje eu acho que eu fiquei de 11h30 a meio-dia e 15, com a minha cabeça e essa parte assim de cima do tronco na sombra. O resto, mano, pegando um sol significativo. No meu joelho, na minha perna, no meu braço, na minha mão e etc. E assim, não é que o sol de 3 da tarde, 4 da tarde e tal não funciona, funciona. Mas, para o tipo de vata que eu estou falando, esse sol de meio-dia, meia hora desse sol de meio-dia, tem um efeito mais terapêutico do que, sei lá, 1 hora, 2 horas de o que a gente poderia considerar do mesmo poder calorífico de um sol de 3 da tarde. Porque eu estou precisando do atributo Tikshna do sol. Para ele, digamos assim, arrebentar uma vatice que está ali na minha perna, no meu joelho, no meu tornozelo, na minha mão e etc. Eu já fiz uma quantidade razoável de oleação na minha vida. Mas assim, eu podia botar o óleo fervendo que for. Se eu não tomasse um banho porreta, quente, quente, com pressão, quente, depois daquela oleação, o resultado daquilo não era tão significativo assim. E ó aqui, gente, eu tenho esse processo de cuidar da minha mão e das minhas vatices há 16 anos. É um tempo. Considerando que eu tenho 37, é assim, uma trajetória razoável assim de estudo. Nem todo o tempo ayurvédico, mas praticamente todo o tempo ayurvédico. E eu vejo uma diferença muito significativa disso quando eu vou dormir e o meu pé não está gelado, a minha mão não está gelada. Principalmente porque eu surfo e porque eu nado. Então isso é um terror do ponto de vista assim de remoção das causas. Eu não devia estar fazendo isso, mas gente, a gente não devia estar fazendo um monte de coisa que a gente olhava e falava, cara, lamento, dê um jeito de ajeitar isso daí, porque eu vou continuar fazendo isso. Dá licença. Eu acho que existem outros aspectos que eu me beneficio. Então não adianta só ficar cortando tudo que de alguma forma impacta a nossa saúde. E eu estava tomando um sol hoje assim bem forte, mas ontem eu tomei com o cobertor saco de dormir como sendo a minha proteção de UV. Hoje foi com uma toalha normal como sendo minha proteção de UV. Eu vi que se eu botar o meu cobertor de saco de dormir para fazer a barreira do sol do UV na área que é mais sensível do corpo, eu posso ficar ali, cara, guarando 1 hora numa boa, porque essa parte de cima do meu corpo é muito mais sensível, né? Meio que é de todo mundo. E não é qualquer cobertura que eu vá botar na minha cabeça que isso vai funcionar. Eu testo isso 11 da manhã, eu testo isso 2 da tarde, eu testo isso 9 da manhã, eu testo isso no dia que eu surfei, no que surfei e etc. E o ponto todo de compartilhar essa experiência pessoal é buscar um Ayurveda que a gente não tem todos os milhões de tratamentos, a gente não tem todos os milhões de remédios, a gente não tem todos os milhões de dinheiros para fazer o que a gente, digamos, tem no texto para fazer. E a gente tem que dar pingo, dar nó em pingo d'água, assim, tipo, vamos lá, vamos ver como é que a gente vai dar conta disso daqui, entendeu? E às vezes olhar e falar, é, não tá funcionando. Eu tô fazendo oleação no pé antes de dormir, não sei o quê, e o meu corpo sua bastante. A minha pele, no geral, não fica ressecada. Eu como uma quantidade bem significativa de óleo, então, assim, eu na média eu consigo produzir bastante do óleo que meu corpo precisa. Mas eu não consigo tanto produzir um calor bem específico num lugar que eu preciso. O que que eu estou começando a fazer? Uma vez por semana eu estou começando a fazer moxa. Comprei no Mercado Livre 15 bastãozinhos de moxa. E vou ficar durante, sei lá, quanto tempo? Uma vez por semana fazendo uma hora e meia de moxa. E ver o quanto que aquilo dali funciona. Uma vez por semana fazer fogueira e tostar meu pé lá na fogueira e tirar um vata significativo. Num processo assim que faz de uma forma regular que dá para ir vendo o resultado. Agora, essa daqui é especial para Karine, que ela adora essa parte. Eu vejo uma relação muito interessante de já ter feito um, dois, três, quatro cocô no dia, sair de uma terapia dessa
e fazer cocô e ter mais cocô pronto para fazer. É claro que não tá aquele cocô assim, tipo mega bananão e etc. Mas de onde que veio aquilo dali? Entendeu? Como que um cocô é formado de uma forma que eu não comi nada significativo? Eu já fiz, sei lá, dois, três, quatro cocôs antes daquilo, sabe? Tipo, não é que eu tava com prisão de ventre e fui lá e fiz cocô. Mas isso daí é só para provocar um pouco carinho, porque eu sei que ela ainda, como ela disse, fica rodando no sofá. Vai lá, Karine. Pode falar sobre o seu. Quer estudar conosco? Se liga aí na descrição e manda um namastê. Namo Bhagavate Vasudevaya Dhanvantaraye Amrita Kalashahastaya Sarvamaya Vinashanaya.